Thank you.
igreja querida, estamos aqui no nosso primeiro culto, primeira celebração 2021. Muito bom, apesar das máscaras, a gente está junto. A gente está de máscara, mas a gente está junto. Isso que prevalece, isso que é o mais importante. Temos liberdade e podemos nos reunir diante do nosso Deus. Dentro de alguns instantes a gente vai ler Atos capítulo 3, a partir do primeiro versículo. Mas antes eu queria fazer uma oração para a gente pedir a bênção de Deus para esse momento. Senhor, obrigado por estarmos juntos aqui, Senhor. Obrigado porque temos liberdade, podemos celebrar o Teu nome, podemos cantar a Ti, podemos falar das coisas de Deus. E a nossa oração nesse momento é para que o Senhor mantenha a nossa mente ligada a Ti. Pede agora os nossos pensamentos de divagarem e que nós tenhamos uma comunhão íntima, plena com o Senhor. E mais uma vez vem falar com a gente. Se o Senhor falar, nós saberemos que foi o Senhor quem nos falou. E é isso que nós te pedimos, em nome de Jesus. Amém. Temos essa realidade, que o nosso modo de vida possa estar cada dia mais alinhado, parecido com o estilo de vida de Jesus. Que cada dia nós venhamos a nos parecer mais com o Senhor. E que assim, dessa maneira, o Teu nome entre nós seja cada dia mais exaltado, mais honrado e mais glorificado. Que dessa forma, Senhor, o nome de Jesus jamais volte a ser mencionado levianamente por qualquer um de nós, mas todas as vezes que o invocarmos, Senhor, que seja com o poder da ação do Teu Espírito Santo. Todas as vezes que invocarmos o nome de Jesus, que seja com a Tua companhia, com a Tua presença junto conosco, Senhor. E que o Senhor use a Tua igreja dessa maneira, para que o nome de Jesus seja cada vez mais honrado e glorificado. Amém. Então nós pedimos essas coisas e agradecemos no nome que é sobre todo o nome. Amém. Meus irmãos, nós vamos passar nesse momento para a ceia do Senhor. Quando Jesus esteve aqui na terra, Ele determinou que os seus discípulos deveriam fazer pelo menos duas coisas. Duas coisas eles tinham que fazer. A primeira era consolidarem o seu compromisso através do batismo. Ou seja, se alguém queria seguir a Jesus, o primeiro passo da sua caminhada com Cristo seria assumir a sua fé publicamente e ser batizado. Tem pessoas que confundem um pouco a questão do batismo e ficam aguardando o momento em que elas acreditam que vão se achar preparadas para serem batizadas. Mas esse dia nunca vai chegar, nós nunca vamos nos considerar capazes, aptos, aprovados ou prontos para nos batizar. A decisão de nos batizarmos, ela vem a partir do momento que nós entendemos a mensagem do Evangelho e nós decidimos no nosso coração: eu conheci Jesus, quero render minha vida a Ele, sei que sou um pecador, que eu, se não fosse pelo Senhor, eu estaria perdido, mas eu quero seguir a Jesus, e se Ele me aceita, eu quero caminhar com Ele. E assim, ainda com toda uma vida pela frente, para sermos transformados, nós tomamos a decisão e nos batizamos. O batismo vai marcar o primeiro passo da sua caminhada. Não é o final, não é o momento em que você se acha pronto ou preparado. Não, é o primeiro passo. Decidiu caminhar com Jesus, você precisa se batizar. E Jesus disse que os seus discípulos, aqueles que fossem batizados, precisariam relembrar e reafirmar o seu compromisso periodicamente através da ceia. Como que a ceia
foi instituída por Jesus. Faltavam poucas horas para Jesus ir para a cruz. Ele se reúne com os seus discípulos num ambiente íntimo, numa sala reservada. Ali, apenas Jesus e os seus discípulos. Ele pede que preparem os pães, preparem o vinho. E num determinado momento, ele pega o pão na presença dos seus discípulos e parte. E ele fala: gente, do jeito que eu peguei esse pão e parti, dentro de mais algumas horas, eu vou entregar o meu corpo para ser partido por amor a vocês. Então, no momento que vocês comerem desse pão e no momento que vocês beberem desse cálice, vocês vão estar assumindo que vocês precisam se alimentar de mim. Vocês vão estar assumindo que vocês precisam de perdão para o pecado de vocês. Vocês precisam fazer isso por toda a vida de vocês, até que eu volte para buscar a minha igreja. Assim foi instituída a ceia. Dentro de alguns instantes, mas terminada a ceia, Jesus parte para o Getsêmani. E ali, no jardim, chamado de prensa de azeite, Jesus, diz o texto, ele fica tão angustiado que ele sua gotas de sangue. Gotas de sangue fluem da pele de Jesus e caem na terra. E o evangelista observa o horror que Jesus está vivenciando e relata isso. É por isso que nós, eventualmente, nos reunimos, comemos do pão e bebemos do cálice. Como Jesus nos ensinou, esse é o meu corpo partido por amor a vocês. Vamos comer dele todos, meus irmãos. As escrituras relatam que, do mesmo modo, depois de terem ceado, o Senhor Jesus pega o cálice e diz: esse é o cálice de uma nova aliança que eu faço agora no meu sangue. Irmãos, vocês podem ter certeza, não existe nenhum pecado, por mais abominável que seja. Não existe nenhuma culpa, por mais assoladora que seja, que o sangue de Jesus não possa purificar. Vamos beber dele todos, irmãos. E o texto sagrado conclui o relato, dizendo que depois da ceia eles exaltaram o Senhor cantando hinos e louvores. Vamos fazer assim, irmãos?
Oh,
Pode sentar, querido. Você pode levantar sua mão só para a gente saber que você está visitando, a gente se alegrar com o convite. Tem alguém visitando a gente? Não? Se você estiver em casa também assistindo pela primeira vez, comenta aí então para a gente dar as boas-vindas. Vamos então orar nesse momento para a gente encerrar mais um culto. Pai amado, como a gente se alegra em estar reunido como igreja, Pai, para te adorar. Você é a razão de a gente estar reunido aqui, Pai. Então, recebe a nossa adoração, nossa vida, Pai, que tudo que a gente aprendeu hoje, a gente consiga levar para o nosso dia a dia, que a gente consiga aplicar realmente isso na prática. A gente sabe que o louvor não se restringe aqui, Pai, mas principalmente fora daqui, que a nossa vida seja para te agradecer, para louvar o teu nome. Então, que a gente viva de acordo com a tua vontade, de acordo com o teu evangelho. É isso que a gente te pede, para o nosso maior desejo. E que você também nos leve para casa agora em paz, na sua segurança. E que semana que vem a gente possa estar reunido novamente aqui, Pai, cantando juntos, chamando nossos amigos, visitantes, para que a gente faça tudo para a honra e glória do teu nome. Pai, isso que eu te peço e agradeço em nome do Filho.